Olá meninas, nesse passo rápido venho ensinar vocês como pintar essa cerejeira. Então eu fiz, antes de começar a pintar a nossa cerejeira, eu vim dando um fundo na minha bonequinha, porque eu vou trazer essa boneca para frente depois, porque atrás dela, no final, eu vou fazer tipo como se tivesse um muro. Então eu preciso trazer essa bonequinha para frente, por isso que eu dei esse fundo. Então eu comecei pintando palha, lembrando que esse quadro é um tecido que está colado sobre a madeira, e esse tecido é um percal. Então eu fiz uma primeira demão de palha e depois eu vim escurecendo um pouco mais com camurça. Eu passei a cor palha porque eu não quis que fosse direto o camurça em cima, senão ia ficar muito escuro. Então por isso, primeiro eu dei uma demão de palha. O tecido tem uma cor mais ou menos areia, não é 100% branco, mas não vai mudar muito não se você der esse fundinho nele. E depois eu vim com o camurça escurecendo um pouco mais, esfumaçando bem e espalhando com diluente. Após isso, eu peguei o estêncil cerejeira, que é um estêncil da Opa, e preenchi todo o estêncil com a cor vermelho vivo. Preenchi colocando de forma aleatória. Não tem problema se você pegar o estêncil e colocar, fazer a pintura uma por cima da outra. Então eu fui encaixando ele, e cuidado para quando você estiver pintando não passar por cima do risco, porque senão vai ficar difícil você cobrir depois. Então tenha o máximo cuidado, passe um pincel filete ou um pincelzinho chato. O importante é não passar por cima do risco. E continuei preenchendo com a minha cerejeira com a cor vermelho vivo. Não tem problema se passar por cima, igual eu estou fazendo agora. Porque se você perceber, ele tem várias pétalas soltas. E essas pétalas, elas formam exatamente esse contorno que você está vendo no desenho. Então dá para a gente encaixar perfeitamente o estêncil e você achar as partes dele, ok? Após isso, eu dei uma escurecida no centro, um pouco mais com púrpura, para dar uma sombra um pouquinho maior. Terminado a sombra com púrpura, eu venho com o vinho. E com o vinho, eu coloco numa área um pouco menor. Após isso, com um pincelzinho chato, pode ser o número 2 ou o número 4, lixado e aparado, com muito cuidado para não passar por cima da sua flor, eu vim aplicando o verde oliva, com bastante cuidado, preenchendo todas as áreas completamente, para que fique um verde oliva de fundo. Então essa minha base, essa minha primeira demão, ela foi feita com o verde oliva. E dessa maneira, com muito cuidado, eu fui preenchendo toda a minha área. Lembre que eu estou tomando cuidado. Sempre tire o excesso do pincel para que não borre o seu trabalho, tanto do pituá quanto do pincel chato, e com muito cuidado a gente vem preenchendo. Depois que eu preenchi toda essa área com o verde oliva e esfumacei no final, igual eu acabei de fazer, eu vou vir com o verde pântano. Notem que o verde pântano eu fiz apenas na área mais fechada, ou seja, na área menor perto do pedestal, porque eu quero esse centro desse pedestal num tom mais escuro. Então eu vim com o verde pântano, que é um tom acima do verde oliva, e vim preenchendo toda a lateral do pedestal com ele. Em seguida, eu usei um estêncil da Opa, que é um estêncil de árvore, e com um pincelzinho limpo, com o verde kiwi, eu vim usando só as folhinhas, porque eu precisava de folhas pequenas. Então agora, com um tom mais claro, eu vou vir preenchendo esses espaços vagos que eu pintei de verde com essas folhinhas do estêncil. Você vai posicionando ela de forma aleatória e virando em todas as posições conforme eu acabei de fazer. A
Assim, dessa maneira, você vai preenchendo todas as áreas e deixando um gramado, uma vegetação bem de fundo, dando um aspecto de que ela está na frente de alguma região com flores, um campo, jardim, alguma coisa bem bonita. E assim eu fui preenchendo toda a área de forma aleatória com o verde kiwi. Quando seca nossas folhinhas que nós acabamos de fazer, nós vamos voltar com o nosso stencil. Eu vou dar mais uma demão de vermelho vivo só nas pontas, porque em alguns lugares pegou um pouquinho dessa folhagem e eu não quero que apareça. Então eu vou dar mais uma retocada para disfarçar essas pontinhas que pegou na minha flor. Com a tinta branca, com o mesmo pincelzinho sujo, eu vou descarregar o excesso da tinta no pincel. Com bem pouca tinta, existem algumas pétalas que estão soltas pelo stencil. Você vai verificar onde elas se encaixam no seu desenho e apenas ao redor, em volta, você vai passando branco. Não permita que ele encoste na outra flor, que assim ele vai ficar por baixo, dando a impressão que ele está por baixo e a outra flor por cima. Percebam que eu não vou até o final para que não passe por cima da outra flor e sempre deixando o meio como o miolo. Vejam que as pétalas que estão soltas no stencil, elas se encaixam perfeito na sua pintura. Essa última pétala tem uma barriguinha, que é só você puxar para cima, igual eu acabei de fazer, que ela forma mais uma flor. Mais uma vez, eu estou retornando. Porque o branco, conforme ele vai secando, ele vai sumindo. Você precisa vir retocando a sua flor. Lembrando sempre de deixar o meinho, porque vai ser o miolo da nossa flor. E não ultrapasse por cima da outra. Tenha cuidado com isso. Da mesma maneira, nós vamos fazer do outro lado. Sempre deixando o meinho e pintando somente as bordas. Com pouca tinta no pincel, tire bem o excesso da tinta para que não borre seu trabalho. Qual flor vai ficar por cima, isso é você quem determina. Aqui é apenas um exemplo para que você faça o seu trabalho. Mas a flor que vai ficar por cima, quem determina é você. Você pode fazer igual eu estou fazendo, ou você pode colocar outras flores por cima e trocar a ordem de qual está por baixo e qual está por cima. Na dúvida, se você está começando agora, não faça direto no seu tecido. Você pode fazer um pedaço de papel ou um tecido velho, para você ir treinando e entendendo a composição do stencil. No meu canal do YouTube, eu tenho outro vídeo lá que eu fiz de cerejeira, que está numa velocidade mais lenta, normal, e você consegue ver melhor. Esse vídeo que vocês estão vendo é de um projeto que está à venda no meu canal, que é esse aqui. Vocês podem me chamar por aqui. Vai ter mais vídeos aí, que eu vou colocar uma foto rápida dele terminado. E no meu Facebook. Está na minha página, que é CCR Artesanato. Você pode procurar pela minha página, meu Instagram também. É asterisco CCR Artesanato. E lá você vai conhecer todos os meus projetos.
voltando agora ao nosso stencil de árvore, com aquele pincelzinho sujo de verde kiwi, você vai pegar agora o branco e em quantidade menor, você vai colocando sobre a pintura que você já fez, para você agora aumentar um pouco mais de folhas, dar um pouco mais de volume para o seu trabalho e ficar uma vegetação mais bonita. Lembrando sempre para ter cuidado de não passar por cima da sua flor. E assim você vai preenchendo toda a área, dando mais volume ao seu trabalho. Eu usei a árvore porque ele tinha umas folhinhas pequenas. Então você vê que com vários stencils, você faz várias composições. Agora para fazer o nosso miolinho, eu misturei um pouco do amarelo ouro com o branco. E dei apenas algumas batidinhas. E no próprio stencil de cerejeira, nós temos lá os pistilhos, que é os pistilhos das flores. Então com a cor rústica, preste atenção na posição que está a flor, para você colocar o seu pistilho na direção certa. Veja que eu viro ele para lá, para cá, em várias direções. É de acordo com a posição que está a minha flor, para que ele não fique torto nem errado. Então observe bem para que lado que está virada a sua flor. Com um pinta-bolinhas ou mesmo com o cabo, faça pequenos pontinhos bem nas pontas dos pistilhos, com o mesmo rústico da mesma cor. Feito isso, com o pincel filete e a tinta branca, você perceba que eu passo por cima da linha dos pistilhos, eu também passo o branco por cima da linha e por cima das bolinhas. Também faço um contorno, não em todas as folhas, em apenas algumas, para que também dê um pouco mais de volume e apareça um pouco mais o seu trabalho. Não diluí, a tinta está pura, é o branco puro, mas com bem pouca tinta na ponta do pincel. Assim eu consigo fazer esse trabalho que eu estou fazendo agora. E isso você vai repetir em todas as flores. Em apenas alguns lugares, você faz um filete e passa aleatoriamente o branco em cima da linha dos pistilhos, para que dê um pouco mais de colorido para ele. Com o stencil de tijolo da Opa, eu vou dar aquele preenchimento de fundo que eu falei para vocês. Com o meu pincel seco e a tinta marrom, aleatoriamente, com cuidado para não pegar no risco, muito importante essa parte, porque nós estamos mexendo com o marrom, então não permita que passe por cima do seu risco. De forma aleatória e muito pouca tinta, eu quase não tenho tinta no meu pincel, limpei bem ele, tirei todo o excesso de tinta e com o marrom bem clarinho, você vem contornando a menina com esse stencil de tijolo e fazendo ele de forma aleatória. Lembrando que esse projeto estará à venda na minha página do Facebook, CCR Artesanato, aulas de pintura em tecido online. E você pode estar adquirindo ele completinho por lá. Esse foi o nosso projeto de hoje. Hoje eu ensinei como pintar a nossa cerejeira. Não esqueça de curtir meu canal, se inscrever e dar o seu joinha. Beijo!
de muita coisa assim, por isso que eu não fiz. E agora nós vamos pintar os olhos. Eu primeiro dei uma demão de branco só na parte de baixo. Estou com o pincelzinho zero, lixado e aparado. Eu gosto de pintar bastante com eles. Eu vou preenchendo toda a parte abaixo do olho de branco. Fazendo todo o contorno dos olhos. Para os olhos, nós vamos usar as cores azul turquesa, igual eu estou passando agora. Estou dando uma primeira demão de azul turquesa e não vou até o final. Vejam que eu deixei a pontinha para eu poder depositar uma cor num tom mais escuro. E agora eu venho com o azul celeste, que é um tom um pouco acima. Então, para fazer a luz embaixo, eu vim com azul turquesa, e a parte mais escura eu vim com azul celeste. Agora eu vou depositando branco puro para iluminar um pouco mais os olhos dela. Para fazer esse contorninho com o pincel de leite que eu fiz agora, eu usei a cor azul cobalto somente na parte de baixo, porque o globo menor em cima, que seria a menina dos olhos, nós vamos pintar de preto. Então eu só passei na parte de baixo. Agora eu venho com a cor preta e veio preenchendo todo o olhinho na parte do meio. Com o preto mesmo e agora um pincel filete, reparem que eu faço o contorno dos olhos, mas eu não vou até o final. Eu não pinto em volta de toda a parte do olho. Eu estou fazendo aqui uma maquiagem nela, como se fosse um rímel, né? Então eu faço um pouquinho mais grossinha naquela pontinha. E lembrando que eu não vou até o final para fazer o contorno dos olhos. E da mesma maneira a gente vai fazer do outro lado. A gente vai fazer uma maquiagem nela, viu? Eu faço tipo um triângulo e eu subo um pouquinho os cílios dela, como se fosse uma maquiagem de um delineador, né? E agora eu venho com os fios da sobrancelha dela. Para os cílios, para a sobrancelha, eu usei a cor rústica e fiz uns fiozinhos bem pequenininho, porque o preto, ele não fica muito legal, ele fica muito pesado para o rosto. Então eu gosto de fazer com o rústico, vim fazendo pequeninos fios, bem pequenininho. Eu gosto de fazer com o rústico, porque assim não fica tão sobrecarregado e fica no tom da pele. Com o sépia, com a cor sépia, bem de levinho, eu fico contornando o nariz dela, igual vocês estão vendo aí. Mas foi bem de levinho, eu peguei bem pouquinho sépia e fiz o contorno só na ponta. Fiz um brilhozinho na parte de baixo do olho e na parte de cima do olho. Estão vendo o narizinho dela? Eu fiz bem na pontinha. Para a boca, eu preenchi toda a boca com a cor rosa inglesa. E depois eu fui escurecendo com púrpura para fazer uma sombra abaixo dos lábios. Igual eu fiz aí, para separar a boca, o lábio de cima do lábio de baixo. Fazendo pequenos risquinhos, eu separei a parte de cima, a parte de baixo. Acrescentei um pouco de branco para dividir o meio da boca também do lado de baixo, branco puro, tirei bem o excesso da tinta e agora eu tô vindo dividindo toda a boca. Feito isso, eu vim com o sépia e fiz um contorno bem de leve, mas depois eu vou passar novamente outra cor por cima desse sépia, que é para dar um tom abaixo dela.
touro foi só para demarcar a boquinha dela, mas ainda a gente não terminou. Tá vendo? Agora eu tô vindo com rosa inglesa por cima para dar uma clareada, porque eu não quero que ele fique tão demarcado assim. Eu queria uma marcação bem levinha na boca dela. Volto novamente com o púrpura e um pincel filete e faço pequenos risquinhos. Tá vendo? Vamos agora para uma parte que é mais complicada, talvez, para alguns, né? A gente vai fazer mais devagarzinho, sem ser acelerado, para vocês conseguirem pegar aí todas as etapas aí, né? Tomara que hoje esteja um dia bom, que não fique passando logo cedo o carro do ovo. Então vamos lá, minhas amigas. Então eu tô começando aqui com o azul soft. Azul soft? Não, azul hortência, perdão. Eu vou deixar aqui, bem no cantinho, uma beiradinha. Eu não vou vir com a tinta até o final, porque vai ser a minha área de sombra. E eu quero essa minha área de sombra com espaço para ela. Então não vou até o final. Tá vendo? Eu vou vir pintando só o meio. Aqui eu tô fazendo só o lado superior nesse risco aqui. Pronto. Agora sim, eu vou começar a escurecer um pouco mais. Então eu vou vir com o azul Caribe. Com o azul Caribe, agora eu vou vir numa região um pouquinho menor, mais perto da borda. Não tanto. Eu ainda vou deixar esfumaça bem, olha. Eu tô depositando a minha tinta, mas eu não tô indo lá até o final. Tô deixando aqui uma bordinha bem pequenininha. E estou esfumaçando. Você deposita a tinta e esfumaça ela. Vem sempre na direção pro meio. A gente vai ter aqui no total 3 tons de cores.
três tons de azul, né? Aqui você pode vir com esse azul aqui, ó, em cima da faixinha. Tem uma divisão, né? Vocês estão conseguindo ver? Deixa eu aproximar mais. Não, não há necessidade. Mesma coisa, ó, do lado de fora. E do lado de dentro. Lembrando sempre de esfumaçar. Nunca deixar a pintura aqui na dobrinha também, ó. Bem na dobrinha aqui. E pode passar em cima agora de toda a dobra aqui. Essa parte de dentro a gente também vai pintar com azul soft, que seria a parte de trás da blusinha dela, né? Também vai vir. Tô com azul soft na cabeça, azul caribe. Eu falo a cor errada e sei a cor que eu tô usando. É coisa de doido, né, gente? Ai, meu senhor, mas é assim mesmo. Agora com o azul ceruleo. Eu vou vir agora, sim eu vou vir com a tinta virada pra cima no pincel. Eu vou vir agora contornando a blusinha. Agora sim, eu vou vir pegando todo o desenho, todo o formato da blusa. E vou vir com esse azul cerúleo. Depois limpa bem o pincel, depois que você contornar. E vem agora esfumaçando, juntando aí todas as cores. Tem que fazer um de cada vez, tá? Cada lado de uma vez. Esse agora a gente vai contornar mais na ponta, pra não perder as outras cores que você depositou aqui, certo? Então, você vai depositar a tinta e você vai vir esfumaçando sem perder a outra cor que a gente depositou ali. Então, a tinta virada pra cima, você vai vir lá no cantinho e vai agora, ó, contornando o resto da blusinha. Aqui a gente sobe um pouquinho mais, porque é a dobrinha do braço dela. E desce. Se ficar difícil esfumaçar, aí você vem com o diluente para tecido ou como color clareador. Tanto um quanto o outro a gente consegue fazer. E agora, sem excesso de carga de tinta,
você vai vir limpando o pincel nessa dobrinha aqui, ó, da blusa. Você já tá com a tinta no pincel, certo? Esse azul aqui. Então, sem pegar mais carga ainda de tinta, você vem só preenchendo. E agora a gente vem fazendo a sombra aqui de baixo. Quando você tiver seu risco aí, você vai entender o que é que eu tô falando aqui. Preenchendo. E agora vamos pro outro lado. Agora a gente vai lá naquela pontinha que a gente deixou sem cor. E vamos vir esfumaçando. Passar aqui, ó, na dobrinha. Pra já ir limpando meu pincel. Ó. Pra já ir limpando ele, ó. E aqui a gente vai fazer só do lado de cima. Aqui embaixo nós também vamos escurecer um pouco mais. Maravilha, agora a gente vai vir com o branco. Nós vamos vir fazendo todas as dobrinhas da blusa dela, ó. Tá vendo? Com o branco, a gente vai vir dividindo todas as dobrinhas da blusa. Iluminando aqui no meio. Então, ó, com a tinta bem na ponta do pincel, você vai depositando e vai puxando. Ó, sobe um pouquinho pra cima, tá vendo? Ó? Sobe um pouquinho pra cima e desce. Faz tipo uma vírgula. Sobe um pouquinho e desce. Que é para dar movimento para a blusa dela. Mesma coisa aqui. Vem puxando, ó, e vem esfumaçando. Esse lado aqui de cima do ombro, a gente vai iluminar um pouco mais. Vendo, ó? Vem puxando pra cá, ó. Deposita o branco e vem puxando pro outro lado. A gente vai fazer uma linha bem fina agora. Vamos deixar uma linha de sombra bem fina. Ó, pode clarear aqui as pontas também. A intenção é essa, é diminuir dar um pouco mais de movimento para ela. Do lado de cá
Então, você vai dividir aqui o braço e vai iluminar lá em cima. E aqui embaixo, ó. Lembra que eu falei pra vocês que tem uma bordinha aqui? A gente vai pegar o branco agora, misturado com o azul. Vou deixar um tom mais clarinho. Quero fazer essa borda com o azul hortênsia. Agora com o branco, ó, você vai vir aqui, ó. Lembra que tem aquela bordinha aqui? Ó, só vir com cuidado e vir destacando ela. Então, eu misturei o azul cerúleo com branco para chegar nesse tom. É um tom claro, gente, um tom que dê para você vir, né, fazendo essa demarcação aqui que vocês estão vendo eu fazer. Tá vendo? Para aparecer mais a bordinha. Depois que você fizer isso, aí você vem com o branco, aí você pode pegar um pincelzinho menor. Com o branco, a gente vai vir bem aqui na pontinha, ó. Vai iluminar um pouco mais ainda aqui a ponta. A blusinha dela. Então, agora eu tô usando o branco. Só um filete. E aqui é do lado de lá, do lado direito. Nós vamos iluminar um pouco mais. Tô com um pincelzinho bem menor. Maravilha. Então, essa é a cor da blusinha dela. Agora, nós vamos ao vestido. Nós vamos misturar aqui duas cores. Então, esse meio aqui eu vou fazer de palha.
ele vai ser de palha. Agora nós vamos pegar o verde grama. Bem pouquinha tinta no pincel. Tira todo o excesso da tinta. A gente vai fazer o que agora? Uma sombra, ó. Tira bem o excesso do pincel. E agora você vem com o verde grama. E vem, ó, fazendo uma sombra esfumaçando. Tira muito bem esse excesso de tinta, porque esse verde grama aqui ele é para ficar uma sombrinha bem suave. E aqui nessas divisão, ó, das fitas, que isso aqui são fitas, né? Cruzando o vestidinho dela. A gente vai depositar a mesma cor, que é o marfim. Não sei se eu falei certo ali, será que eu falei certo? Se eu falei errado aqui, é o marfim, tá, gente? Então, tô pegando agora um pincelzinho bem pequeno. Eu não sei se vocês vão ver os outros vídeos na parte da cerejeira, mas esse aqui é um tecido percal. Eu recortei o tecido e colei na madeira, tá? Eu colei com a cola branca mesmo, a extra forte, que é... Eu, na verdade, eu uso uma que ela chama Fox Cola. Vocês não precisam comprar dela aí, né? Lógico. Eu comprei numa loja de artesanato. Ela é essa cola aqui, ó. Vocês não viram, mas meu gato acabou de passar por cima do quadro. Tô com a mão na frente aqui. Ainda bem que não tinha tinta aqui perto, senão tinha estragado tudo que eu fiz agora. Mas essa aqui, ó. Vocês querem ver? Olha o danado ali, ó. Olha ele ali, ó. Deixa ele, olha, mostrando minha bagunça aqui, mas faz parte. E acabou de passar aqui correndo, passou pisando em cima do quadro, pisando em cima de tudo. Então, gente, eu uso essa cola aqui. Ela cola muito bem o tecido, muito bem mesmo. Agora vamos lá de novo, ó. Como a gente vai fazendo uma parte menor, tem que ter muito cuidado agora. De novo, pega lá o verde grama, tira bem o excesso do pincel e você vem só aqui no cantinho, ó. Só nos cantinhos. Tá vendo? Acho que dá, né? Aproximar um pouco mais a câmera. Tá vendo? Você vem esfumaçando, ó. Faz só num cantinho só, não precisa ser em todos os cantos, você vai acabar preenchendo tudo. Então faz bem no cantinho. E fica numa região menor. Eu vou pegar um pouco do palha, porque eu tô com um pincel bem pequeno. Ainda assim, ele pegou uma região grande. Então, eu vou vir com palha, vou voltar com palha. E vou iluminando aqui onde tem que iluminar, que é para não perder os dois tons. Assim ficou o verde de um lado.
E o marfim, eu tô toda hora falando palha. Ô, Jesus, é marfim. Do outro. Ok? E nós vamos passar também esse marfim aqui, ó, no barradinho que está abaixo da perninha dela. Bom, aqui abaixo da perninha dela tem um barradinho, ó. Abaixo da perna não, perdão, abaixo do vestido, né? Só pegar um pincelzinho mais firme, que esse aqui tá muito duro, mas não tá muito mole. Tem pouca cerda, tá meio molinho. Esse que eu tô usando aqui é o pincel zero da linha 454, lixado e aparado. E aí, gente, você só vem contornando aqui todo barradinho. E vamos voltar com o verde grama, fazendo agora a sombrinha, as divisões desse barradinho. Você faz uma sombra pra cá, uma sombra pra lá. Aqui uma sombra para cá e uma para cá. Pode fazer em cima aqui nas beiradas também.
Gente, eu não usei diluente, tá? Não usei diluente, que eu achei desnecessário. A área é muito pequena, uma necessidade, né? É uma área muito pequena, então. Agora com o branco a gente vai vir iluminando agora. Vendo só a gente vir separando aqui de leve. Tinha, né? Agora vamos pro resto do vestido. Agora pro vestidinho dela. Nós vamos usar o rosa bebê. Rosa bebê. Vamos ir preenchendo. Agora, com um pouco do diluente, que é uma área maior, nós vamos passar esse. Nós vamos pegar o rosa bebê. Colocar diluente, que é o nosso tom de base, né? Então, esse tom de base aqui, ele vai o rosa.
acrescentei diluente agora. Venho aí depositando em todo o tecido esse rosa bebê. Pertinho, você já veio aí ficar com a mamãe, é? Meu gatinho já se acomodou aqui perto de mim. Você veio conferir, Beto, se eu tô pintando direito? É, filho? Tô, mamãe tá pintando direitinho. É, vai doce. Olha ele aqui, ó. Faço arte, né, gente? Como eu sou desastrada. Então, gente, nessa parte aqui, que é a base, né, que nós estamos pintando a base, eu coloquei o diluente para tecido. É para retardar a minha secagem, ainda mais porque eu tô trabalhando com uma área maior, então para ele não secar logo, né? Então, relembrando, eu passei agora o rosa bebê. Agora eu vou diminuir um pouco meu pincel, vou ver se eu tenho um pincelzinho aqui menor. Porque eu vou trabalhar aqui com áreas bem pequenas. Deixa eu ver se eu tenho um menorzinho, tem um menorzinho aqui. Eu vou deixar esse aqui de lado e vou pegar agora um menor. Que é pra trabalhar aqui em cima, ó. Então, o que que eu vou fazer, ó? Essa cor que eu tô usando aqui é o vermelho carmim. Esse vermelho carmim, eu vou vir sombreando. E eu vou puxando, ó, tá? Deixando um meinho. Então, ó, fazendo riscos, tá vendo, ó? Puxando. Não estou com movimentos de vai e vem, eu tô puxando a tinta, ó. Movimento reto. Tá vendo? E vou deixar o meinho ali. E agora eu vou vir aqui, ó, mais na ponta, deixando o lado de fora. Então, bem na pontinha aqui. E aqui também, a gente vai dividir. Ó.
Mais uma sombrinha para lá e uma para cá. Sempre riscando. Não tem problema se ela ficar um pouco mais forte. Que é isso mesmo que a gente quer. Não é movimento circular, é esticando a tinta para lá. Tá vendo? Vou voltar aqui na beiradinha, ó. Já deu uma secadinha. Vou esticar a tinta novamente. E agora puxando de novo para cima. OK? E agora a gente vai começar a fazer as sombrinhas aqui, ó. Vamos começar a dividir. Esse vestidinho aqui, ó. Sempre para o lado de cima do risco. E agora a gente vem aqui espalhando. Aquela mesma regrinha. Escuro e claro. Escuro e claro. E a gente vai fazer sempre por cima. Como a gente, do lado esquerdo, a sombra vai ser do lado esquerdo. Do lado direito, a sombra vai ser do lado direito. Então, ó, a gente vem aqui. Você estica e puxa pra baixo. Lembra sempre de esfumaçar essa tinta. Esse meio, a gente vai dividir os dois, tá vendo? Nós estamos começando a ir para o lado direito. Então, a sombra, ela vai estar do lado direito.
Preste atenção na posição dos babadinhos para a gente iluminar e escurecer da maneira correta. Muito cuidado com esse vermelho carmim, porque ele é um tom bem acima do que está embaixo, né? Então você tem que tomar muito cuidado aqui. Tomar muito cuidado nessa parte, que é para você não colocar sombra demais onde não tem. Vou voltar pro lado de cá. Vou virar agora um pouquinho o quadrinho, que é para eu ter posição aqui para fazer aqui em cima, senão eu vou fazer arte. Então agora, ó, é aqui em cima. Vou contornar ele. E aí eu venho dando uma esfumaçadinha para baixo. Não se preocupe, porque a gente vai colocar ponto de luz. Pintura é meio assim, né? Você arruma, depois bagunça, depois arruma de novo. E aí, ó, esfumaçando aqui pra baixo. Agora sim, ó, com movimentos de vai e vem, você pode vir esticando essa tinta que você depositou aqui na sombra. E agora a gente vai começar a iluminar a sainha dela. Pra gente dar agora movimento pra ela. Então, ó. A gente vai colocar um pouco de luz aqui. Aqui do lado de fora. Ó. Bem no meio, aquela parte que a gente deixou sem tinta, quando a gente foi fazer a sombra. Mesma coisa. Bem pouquinho tinta, ó. Muito cuidado, você vem contornando bem a beiradinha aqui, ó. Sem fazer pressão no pincel. Não precisa de muita força nessa hora. Porque aqui é luz. Não precisa de tanta força assim nessa hora. Lembra que eu falei? Lado esquerdo, sombra pro lado esquerdo. Lado direito, sombra pro lado direito. Então a luz vai ser a mesma coisa. A luz vai ser pro lado esquerdo e a luz do lado direito vai ser pro lado direito. Agora a gente vai começar a dar luz.
Vamos começar a dar movimento aqui para essa sainha dela. Então, ó, bem abaixo de onde você fez a sombra, aqui tá a linha da sombra. Você vai vir com o pincel, ó, e vai fazendo outra linha de luz por cima. Dessa maneira você dá movimento. Ó, aqui a luz tá por cima. Essa aqui do meio, a gente vai puxar um pouco mais para baixo. Então, a gente vai abrir mais o desenho aqui embaixo. Vamos ver perto da ponta aqui. Vamos abrir um pouco mais. Muito cuidado. Bem pouquinho a tinta no pincel. Essa aqui ainda tá pra cá também. Você pode fazer, como a gente tá no meio, você pode fazer uma luz pro lado esquerdo e uma pro lado direito, para ficar bem no meio assim, tá vendo? A gente tá começando aí pro outro lado. Tá vendo? A gente tá começando agora, ó, pro lado esquerdo, pro lado direito, aliás. Mesma coisa, ó. Você tá vendo que tem uma sombra aqui, você começa a fazer um degradê, puxando pra cima e pra baixo. Cuidado para não passar por cima da outra tinta. Mesma coisa, ó. Começa daqui. Bem pouquinho a tinta. Já faz os outros dois aqui de cima, ó.
Ai, gente, como é bom pintar, né? Tive um dia tão difícil ontem, tão difícil. Vim pintar aqui é tão prazeroso poder passar para vocês o pouco que eu sei, que eu conheço. Tão gratificante isso, né? A gente ouve tanta porcaria que a gente não merece ouvir. Mas é só de saber que vai ter alguém que vai estar lá fazendo, pintando. Prazeroso demais. Agora com o pincel filete, a gente vai contornar o vestidinho dela. Eu vou contornar com o vermelho carmim mesmo. Agora eu vou precisar virar um pouco, porque senão fica difícil para fazer. Bem pouquinho a tinta na ponta do pincel. Não estou passando ele no diluente e nem na aquarela silk, porque esse pincel que eu estou aqui, ele tem a ponta bem fininha já. Ele é o zero da marca Tigre e é um pincel para pintar a unha. Então, se você colocar bem pouquinho a tinta, como é que eu vou falar? Esse tecido aqui, o percal, ele é bem lisinho. Então, se você colocar pouca tinta, ó, você consegue fazer o risco tranquilamente. Mas ele desliza muito bem o pincel. É muito gostoso trabalhar com ele. Para quem gosta, né? Ele é bom também para fazer cabelo. Eu raramente uso ele para fazer isso. Eu uso mais o pincel Reiki. Tanto que para fazer o cabelo dela eu vou usar o Reiki. Vocês vão aprender um pouquinho lá como usar o Reiki, porque ele também tem uns segredinhos aí, né? Vamos falar. Vendo, gente, com bastante calma. Sem pressa. Como eu falei, eu não estou precisando diluir a minha tinta por conta do tecido.
Tecido ajuda. Se eu fosse fazer num pano de prato, aí eu teria que diluir ele, porque o pano de prato é mais grosseiro, né? De prato ele tem as cerdas mais grossas, mais ásperas, então eu ia ter que colocar aí um pouco de aquarela silk para poder ter essa leveza, esse movimento que vocês estão vendo até aqui. Eu não gosto de trabalhar com pincel filete, porque pincel filete é... acho que é o terror de todo mundo, né? Então eu não gosto muito, não. E agora com aquele verde grama, a gente vai fazer um contorno e um enfeitezinho aqui na blusinha dela também. Na blusa não, né? No vestido. Vamos fazer isso aqui, ó. Se você quiser, você pode vir com extenso. Em vez de fazer assim, igual eu tô fazendo agora, você vem com extenso. É lógico, vamos contornar todo esse babadinho aqui. O sapatinho dela é a mesma cor que o vestidinho. Então, vamos puxar um pouquinho mais aqui, ó. O sapatinho é a mesma cor que o vestido. Então, é o rosa bebê. Ó, vou preencher com o rosa bebê.
Pronto. E agora com o pincelzinho menor, a gente vai vir com o vermelho carmim. Mesmo processo, ó. Colocar toda a sombra primeiro, depois a gente vem esfumaçando essas duas partes aqui de baixo, ó. Ela é todinha de vermelho carmim. Agora sim. Agora que você já tirou o excesso de tinta do pincel, agora você vem sombreando. E agora a gente vem iluminando. Não é com movimentos de vai e vem.
esse mês é meu aniversário. Eu vou me dar um presente. Vou no cinema. Vou assistir aí o filme da Liga da Justiça. Eu não sei qual que vai sair primeiro, se é a Liga da Justiça ou se é o filme do Thor. Mas dependendo de qual for, eu vou me dar um presente. Vou no cinema, vou comer, vou no McDonald's. Eu mereço, né? Chamar minhas irmãs para ir comigo. Mereço, né? Não vou mais para lugar nenhum, não faço mais nada. Só dentro de casa trabalhando. Trabalhando e fazendo arte, literalmente. Então mereço me divertir um pouco. Parece que tá bom, hein, gente? Nossa! Eu vi aí o trailer oficial, que agora finalmente saiu o trailer dos filmes. Liga da Justiça com certeza vai ser bem melhor do que o filme do Thor. Eu vou, né? Mereço. Sou filha de Deus também. Sem falar que eu amo, né? Sou apaixonada pela Liga da Justiça. Eu entendo muita coisa, só aquela da época dos quadrinhos mesmo, que ficava lá e lendo e fazendo. Sei muita coisa. Tem coisa que eu não sei porque que os personagens mudam, sabe, gente? Não sei. No filme do Super-Homem, até agora eu entendi por que que o diretor mudou o filme. Porque assim, no filme do Super-Homem, aí versus Batman, o Super-Homem morre. E é enterrado em Smallville. Só que na história em quadrinho real, ele morre, mas ele não é enterrado. Aquela mesma câmera que o Lex Luthor achou do General Zord, que ele usou para criar o General Zord. O super-homem ele fica dentro daquela cripta, se reenergizando. E quando ele volta meio ruim, porque quem traz ele à vida de novo é o Darkseid. Mas aí precisa entrar em detalhe. Então ele volta ruim. Por causa do espírito negro da caixa, é uma caixa que traz a vida. Então não tem nada a ver, né? Essa parte aí que o diretor coloca aí o super-homem sendo enterrado, isso aí não aconteceu. Mas como é filme, tem que ter suspense, né? Pra quem não conhece, ficar na dúvida. Então. Os caras fazem isso mesmo. Mas parece que tá muito bom. Nossa, parece que tá muito bom mesmo. Esse filme da Liga da Justiça. E eu, lógico, vou assistir, né? Vou ficar aqui que nem tonta em casa. Quero assistir no cinema. Vou assistir normal, não vou assistir 4D, nem 3D. Quero curtir o filme.
E aí, meninas, o que que eu tô fazendo aqui? Tô preenchendo, contornando, né? Aqui ele tem um biquinho da fivelinha. Você vê como esse tecido é maravilhoso, o percal? Ele esticadinho, ó, não precisa nem diluir a tinta. Então, o pincel ajuda. O pano ajuda. Tô aqui só preenchendo. Tá dando pra ver, né? Deixa eu pôr mais pra cá. Meus riscos não saem muito perfeito, não, porque eu pra filete, misericórdia. Minha mão treme demais. Eu tenho uns perrengues aí no sistema nervoso, né? Sou muito nervosa, muito agitada, muito ansiosa. Então eu treme demais. Hoje até que tá bom. Já tomei café da manhã. E já me alimentei. Então por enquanto tá bom. E vou fazer já aqui um brilhozinho no sapatinho dela com o branco. Só deixar secar. Quieto. Vamos agora pintar o pedestal e a asinha dela, que eu vou deixar por último. Por último, eu vou fazer o cabelo. Eu vou fazer aqui, ó, um contornozinho na boquinha dela. Bem de leve. Pronto, minha. Vamos começar pela asa. A asa, eu vou preencher ela de verde musgo claro. Fazer todos os contornos. Cuidado aqui que tem o cabelinho para não pegar em cima do cabelo. Isso. E ela tem os risquinhos que nós vamos pegar o camurça. Vamos fazer uma sombrinha abaixo desses riscos.
Ó. E aqui nas asas também. Então tem os risquinhos aqui, vocês vão ver quando vocês tiverem um risco aí. E agora a gente vem iluminando com o branco. Então eu passei o verde musgo claro, preenchi toda a asa dela. Depois com o camurça eu fiz uma sombra. Agora eu vou lavar o meu pincel, que eu quero tirar toda a tinta do pincel. Vou secar bem, para não ficar encharcado de água e ele ficar hidratado. E vou começar a dividir e a dar o movimento das asas. Então, ó, puxa. Como se fosse uma vírgulazinha, ó, vocês estão vendo? Ó. Eu vou começar a dar movimento para essa asa. Lado. Como se você estivesse fazendo uma virgulazinha. A parte de cima você vai preencher ela toda, mas já a parte de baixo não, porque você vai precisa deixar essas sombras aqui pra você dar movimento para a asa, né? Então você precisa deixar esses meinho aqui, ok? Essa foi a asinha dela. Deixar secando, depois a gente volta e retoca. E agora vamos para o nosso pedestal. O pilar, né? Como você prefere chamar. Então, para preencher, eu vou pegar agora um pincel maior. Vou pegar o diluente. Porque é uma área grande, né? Eu não quero que meu trabalho seque rápido. Então, vou colocar um pouco de diluente aqui na minha água. É o maior, é lógico, para facilitar a pintura. A gente vai pintar
tudo isso aqui de branco. Lembrando que eu coloquei diluente. Coloquei diluente no meu branco, que essa é a nossa primeira parte. Dá uma borrada pra cá. Olha, deu uma borradinha. O pincel tava muito grande. Se você tirar na hora, você consegue tirar esse excesso de tinta que ficou. Deixar secar, você não consegue tirar mais. Mas se eu fizer isso na hora, ele sai. Muita calma, sem pressa. Áreas grandes, pincel grande. Áreas menores, pincel menor. Então, o que eu vou fazer agora, eu vou trocar meu pincel novamente. E aqui perto da saia dela, eu não vou passar tinta. Eu vou entrar depois com outro tom de tinta, então se eu passar o branco agora vai ficar mais difícil de clarear, escurecer, aliás. Então, onde eu vou começar a sombrear, que eu tô me concentrando aqui agora. Então, onde eu vou começar a sombrear, eu vou deixar essa região sem tinta. Esse pedacinho que eu deixei aqui é o joelhinho dela. Então, beleza, nós vamos começar agora com o cinza claro. Vou tirar esse branco que tá no meu pincel. Vou lavar ele. E nós vamos começar com o cinza claro. Você pode pegar um pincelzinho menor. Que essa região aqui agora é de sombra. Eu quero que essa sombra apareça bem. Se eu colocar o branco aqui, ele não vai cobrir.
Vou já colocar aqui embaixo, perto do sapatinho dela. E vem esfumaçando. Não se preocupe, a gente vai trabalhar claro e escuro. Então, bem abaixo da linha aqui, ó. Também vai vir escurecendo. Bem abaixo da linha aqui, ó. Vem puxando para baixo, fazendo um degradê. Esse pedacinho de pele aqui é o mesmo processo que o resto do rosto. Amarelo pele, pêssego e siena natural. Mesma coisa. Ele é redondo. A gente vai separar com um filete de branco depois. Então, você faz a soma dos dois lados e deixa um pouco meio aqui. Prontinho, já passei todo o meu cinza claro e agora a gente vai começar a escurecer um pouquinho mais. Então, você tira bem o excesso da tinta. E agora, eu tô vindo com cinza. Eu vou vir puxando, ó, bem devagar. Vendo, ó. Deixar bem mais escurinho aqui, perto das mãos, essa região de cima aqui, a gente vai deixar mais escurinho um pouco. Lembrando de deixar esse meinho aqui. Bem nessa linha aqui, ó, a gente vai deixar um espacinho vago. De um lado você vai depositar a tinta e do outro você vai deixar meio que uma linhazinha bem fina aqui, tá vendo, ó? Nem como se você nem precisasse colocar tinta, ele já ficasse ali sozinho por si próprio. E agora a gente vem esfumaçando. Mesma coisa, a gente vai deixar uma linhazinha aqui. Ó. E vem esfumaçando esse cinza aqui. Pode passar sem medo.
Se achar que tem tinta demais, é só limpar o pincel e vir, ó, esfumaçando essa tinta. E aqui de baixo também. Aqui, gente, a gente sempre tá trabalhando. Conforme a gente vai sombreando, que a gente vai colocando tom sobre tom, você vai diminuindo a sua área que você está depositando. Que é pro desenho não se perder, né? Os outros tons que estão nele. Então você começa a delimitar essa marca. Numa área menor, né? Para que assim ficam aparente todos os outros tons. Vocês veem que é perfeitamente possível você, quando a tinta tá molhada ainda, mesmo que você achar que você colocou tinta demais, você consegue vir e arrumar a esfumação. Então, eu tô começando agora a dividir. Percebem que eu deixei uma linha fina, bem aqui na ponta, ó. Sem avançar muito. Fazer o contorno. Escurecer, né, um pouco mais, sempre esfumaçando, para que a tinta não fique parada. E fique assim uma sombra bonita, né, aparente. Isso aí que vocês devem estar olhando ali, ó. As florzinhas, né? Ele tá falando, ai, ela não ensinou a fazer as florzinhas. Vou ensinar. Calma que eu vou ensinar. Terem um pouquinho de paciência que eu vou ensinar vocês fazer essa florzinha aí. Ela é bem delicada, bem facinha de fazer. Ó, só vem esfumaçando pra tinta não ficar parada. Tá vendo? Ok. Aí agora você vem esfumaçando. Os lugares onde desce, você vem esfumaçando, que é pra tinta não ficar parada. Vamos esperar secar. Pois que secar, aí a gente vem com o branco. Enquanto seca, eu vou ensinar vocês a fazer essa florzinha que eu fiz aqui. Deixa eu
trazer mais para cá. Vou aproximar bem, ó, para vocês pegar direitinho como que eu fiz. Ela é bem facinho, tá? Pincelzinho filete. Ó, pincelzinho filete. Você vem aqui, ó, você faz assim, ó. Uma curvinha. Uma vírgula, outra vírgula, outra vírgula, outra vírgula e uma barriguinha. Pode fazer uma barriguinha ou duas barriguinhas. Fazer aqui de novo. Ó, um chapéuzinho, uma vírgula e uma barriguinha. Ou duas barriguinhas. Tá vendo, ó? E uma barriguinha. Viu? Bem facinho, bem simplesinho. Sem muita frescura, sem muito segredo. Depois, eu vim com um verde folha e fiz a folhinha. Você pode fazer aqui embaixo, você pode fazer um em cima e um embaixo, ou as duas embaixo, ou as duas em cima. Depende de onde está seu desenho. Eu vou aproveitar o pincel filete enquanto seca ali também, e eu vou passar esse filete aqui nas asas. Onde que eu vou passar nas asas? Vou passar aqui, não em tudo. Ó, mais aqui, ó. Tá vendo onde que a gente fez a essas curvinhas? Separar aqui, cabelinho. Bem abaixo aqui, ó, de onde você fez a luz, você vem, passa o risquinho. Vou esperar secar pra arrumar. É bem abaixo, tá? De onde tá a volta da sombra. Vou esperar secar aqui pra poder arrumar esse lado de cá. Com a cor sépia agora, é o sépia, não é o rústico, a gente vai contornar algumas partes da mão dela, da perna dela, só algumas partes. Lembrando que o meu pincel é bem fininho, então deixa eu afastar um pouquinho mais. Então, com bem pouquinha tinta, quando seca lá, bem na pontinha do pincel, bem pouca tinta, vem aqui, ó. Tá vendo? Bem pouquinho de tinta.
uma linha que é para quase não aparecer. Se vocês quiserem fazer no rostinho também, vocês fazem, mas eu não recomendo, porque ele tá com a pintura tão certinha lá, né? A tinta teve uma cobertura legal, então eu acho desnecessário. Se você quiser, você pode vir. Eu vou fazer aqui com bem pouquinha tinta para fazer uma coisinha bem, bem leve aqui, ó. Vendo? Eu quase nem demarcar praticamente. Viu? Bem de leve. Mesmo porque a gente vai pintar o cabelo lá, então não há muita necessidade não. E agora a gente vai vir com o branco. Vamos começar a dividir. Pegar o branco aqui do meu potinho, pegar um pincelzinho menor, secar bem, lavei bem. Com o pincelzinho menor, a gente agora vem aqui, ó, fazendo uma linha. Bem aqui acima, ó. Pode dar uma esfumaçada de leve. A gente vai começar agora a separar. De vez em quando dá uma tiradinha no excesso da tinta do pincel. Aqui é a mesma coisa, ó. Pouca tinta. Você vem, ó, dividindo. Sempre pouca tinta, tá? Nessa hora aqui. Vem sempre com pouca tinta e não precisa chegar até o final. Porque senão você vai tirar a tinta que tava aqui, né? Lembra aquela linhazinha que a gente deixou aqui no meio? Só vai dar uma retocada. Bem de levinho. Vou começar a separar aqui embaixo. Começa lá do meio e vem separando. É só você vir esfumaçando. Tira excesso de tinta. E vem, ó, esfumaçando. Ó. Não pega aqui da ponta. Vem mais do meio. Vem separando, mesma coisa. Mesma coisa, não pega lá do final, da ponta e vem esfumaçando. Aqui você viu que eu fiz uma sombrinha aqui, então com a tinta virada para cima e pro meu lado direito, eu vou iluminar.
Essas divisão que eu fiz aqui. Viu? Deu uma boa iluminada nele. E aqui do lado direito, também vamos iluminar. Aqui embaixo, na ponta. Aqui em cima. Também tem uma divisão aqui, né? A gente vai separar tudo essas partes aqui. Ok, meninas? E vou pintar essa florzinha aqui, que tá na cabeça dela. Eu quero deixar o cabelo por último de todos. Eu vou só arrumar aqui. Como nem tudo é perfeito, né? Vou deixar esse risco aqui menor, porque ele acabou ficando um pouco grande. Passei o filete, mas ele ainda ficou largo, né? Ainda é pra ficar tão largo. Vamos lá fazer a flor. Para pintar a flor do cabelo dela, eu vou usar. Deixa eu ver aqui. Provavelmente acho que as mesmas cores que eu pintei a cerejeira. Ou a flor igual ao cabelo. Igual ao vestido. Pintar igual ao vestido, né? Aí fica a florzinha no cabelo dela também. Então, nós vamos usar o rosa bebê e o vermelho carmim, que foi as cores que eu usei. Vamos ver como é que eu vou fazer aqui agora. Essa fro. Bom, vamos preencher primeiro. Você vai preencher mais as bordas. E vai deixar os cantos, tá? Ó, deixa os cantos, que os cantos vai ser onde a gente vai fazer a sombra. Prontinho, e aqui também tem uma florzinha, ó. E agora a gente vem com o vermelho carmim. A gente vem agora sombreando. Se preocupem, porque isso tudo aqui a gente vem com o branco depois. A gente vem dando luz. Não se preocupe. Como eu falei, o vermelho carmim é uma cor muito intensa.
Não se preocupe. Agora a gente vai voltar aqui separando ela. Tá, ó. Um branco agora, ó. A gente volta separando. Tinta virada pra cima. Pode fazer com um pincelzinho menor, se tiver dificuldade. Ó, sem pressa, tá vendo? Aqui, tira excesso da tinta. Pode retocar um pouquinho mais. Ó, batidinhas, tá vendo? Se retoca esse vermelho carmim aqui. A gente volta com o branco de novo, tem aqui o lado de cá, não esquece da florzinha do lado de cá, se você quiser fazer aí no seu risco, se você não quiser, não faz. E agora a gente volta com o branco de novo. E aí, a gente vai fazer agora, ó, isso aqui, ó. Vai colocar a tinta virada pra cima e vai fazer agora um pouco mais forte essas bordas. Ó, só vai depositar. Eu quero agora essas bordas um pouco mais forte. Então, ó, deposita, faz uma vírgula. Deposita, faz outra vírgula. Deposita, outra vírgula. Aqui, deposita, faz pra lá. Deposita e puxa pra cá. Na ponta, vírgula, vírgula, e aqui no meio, aí você pode fazer duas coisas aqui, você pode contornar ela com o carmim real, ó, vou tirando o excesso, tá? Carmim real não, o vermelho carmim, você pode ir contornando, ou você pode deixar assim. Aí vai de você.
que você quer fazer. Vamos cortar, contornar para ver como é que vai ficar. Vamos contornar. Vai destacar mais ela, lógico. Vamos ver se vai ficar bom, né? Vou fazer igual o vestido, o sapato. Vamos ver. Eu tô contornando agora, mas o certo seria você contornar aqui depois que pintasse o cabelo, tá? Porque normalmente às vezes borra um pouquinho, né? Então aí você vem com o pincel filete e contorna. Não há necessidade de fazer agora. Não precisa fazer aqui na parte de baixo. Você pode fazer só assim, até o meio. Aqui, ó, se intensifica um pouquinho. É. Ou mais ou menos, né? Legal. Então é isso. E agora vamos para a última parte. Vou deixar secar bem, ficar bem sequinha, pra gente vir aí com o cabelinho que faltava, né? Eu vou fazer aqui, me deu vontade. Vamos ver se esse aqui vai aparecer. Não vai. Então vamos pegar uma cor mais escura. Pegar o sépia. Sépia. É, o sépia. Eu vou fazer, ó, uns caracolzinhos. Bem pequeno, não muito. Um para um lado e um para o outro. Nas pontinhas, vou dar um pinguinho. Ó, de amarelo cádmio. Bem no meio eu dei um pinguinho de amarelo cádmio. Ok, meus amores? Então essa é a nossa menininha. Eu vou agora deixar secar, bem secadinha para não borrar. E aí nós vai pintar essa cabeleira. Vamos deixar agora ela mais bonitinha, nossa anjinha, né?
Vamos deixar lá bem bonitinha, ok? Beijos! Agora, gente, que já tá tudo seco aqui, eu vou fazer mais um detalhezinho, que é aqui, no nosso pedestal. Então, com o sépia, ó, bem porque a tinta no pincel, a gente faz umas demarcações aqui. Bem pouca. Uma linha muito fina. Só em alguns lugares, ó, tá vendo? Não precisa ser fielmente nele todo. Até o meio. Não precisa ser em tudo. Bem pouquinho a tinta, ó. Tortinho aqui, vamos arrumar, pegar um pincelzinho limpo, ó, só limpar, ele tá borrado, então é só pegar um pincel limpo com água, e aí você consegue limpar, porque a tinta de baixo já tá seca. Então, ó, viu? A gente vem aqui com um pincel limpo, passa uma aguinha ali e aí vamos corrigir aqui o que ficou errado. Prontinho, gente. Já tá tudo seco. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei se você tá chegando agora, o horário que você tá chegando. Então vamos finalmente, né, finalizar esse cabelo aqui. Deixei o cabelo pra última parte, porque eu acredito que seja a parte mais difícil aí pra algumas, né? Então, vamos começar aí por ela. Eu vou começar pela parte de cima do cabelo, pra gente não borrar aqui embaixo, pra não ficar apoiando a mão. Então, nós vamos começar por cima. Eu vou usar, vou começar com a cor amarelo pele, onde eu vou colocar a luz, tá? Então, eu vou começar com o amarelo pele, onde vai ser a minha luz. E agora, o trabalho, gente, do cabelo, ele é um pouco trabalhoso, tá? É trabalhoso, porque agora é paciência. É aquele joguinho, né, de vai e volta. Então, não adianta a gente ter pressa agora. Eu estou começando pelo amarelo pele pra gente determinar onde vai ser a região de luz.
E na hora que a gente vir com a nossa sombra, a gente já sabe para não passar por cima e deixar aquele espaço, né? Então eu vou vir com toda a minha região que eu vou fazer a luz. Observem bem os lugares onde eu estou colocando o amarelo pele. Vou dar algumas sugestões depois no final para vocês de cores, né, de cabelo mais puxado pelo castanho. E o processo é o mesmo. Como o cabelo é uma parte muito difícil, o que que eu indicaria para vocês? Para vocês não começarem, para quem não sabe fazer ainda, não sabe pintar, para que vocês não comecem pintando diretamente, né? Façam um pedacinho de pano, treinem um pouquinho. Depois que você fizer esse treinamento, né, fizer essa aprimoração, aí sim você pode vir depositando no seu tecido. Então, ó, esse pincel é o pincel número 10 que eu tô usando, da linha 454 da Condor. Eu até protegi ele, porque é um pincel que eu uso tanto para fazer cabelo que para não perder a numeração, porque a gente acaba esquecendo, né? Não tem jeito. Então, eu tô marcando aqui, ó, toda a minha região de luz. Porque depois eu venho só com branco, iluminando um pouquinho mais, bem mais lá pro final, né? Não tô usando diluente, porque essa parte que a gente tô, a forma como eu vou pintar o meu cabelo, eu preciso que a tinta vai secando, porque eu vou passar uma tinta por cima da outra. Porque eu vou mostrar para vocês aqui também como vocês usarem o pincelzinho Reiki. Para quem aí nunca usou, né? Ele é um pincelzinho muito bom para fazer cabelo. Então tá bom, já determinei a minha região de luz. Agora nós vamos começar a escurecer. Então eu vou vir agora com a cor caramelo. Esse meu pincelzinho número 10 aqui, ele já tá lixado, aparado e ele tá bem gasto. Tá bem velhinho, tá bem gasto. Para vocês fazerem o que eu vou fazer aqui, o pincel ele tem que estar assim. Porque senão a gente você não consegue ter esse mesmo efeito, tá? Então nós vamos praticamente quase que em cima de cada luz, só um pouquinho para fora, você vai vir fazendo isso aqui, ó. Tira bem o excesso da tinta, tá vendo, ó? E vem puxando as partes que ficou mais escura. Você vem puxando a tinta, ó, nas direções do cabelo, tá vendo? Ó. Na direção do cabelo, lembra sempre de tirar o excesso para na hora que você depositar, você não acabar vindo com uma carga maior de tinta. E você vem, ó, riscando
Não é movimento circular, é riscando. Tá vendo, ó? Riscando. No sentido e riscando no sentido do cabelo. Tá, ó? Sempre no sentido do cabelo. Tem que fazer a sombrinha aqui, ó, por detrás do cabelo também. Ó, tá vendo, ó? Sempre riscando. Você deposita a tinta, mas ó, você vai riscar e não vai até o final. Você tá vendo que tem a parte do brilho, então você não vai ir até o final. Vamos fazer uma sombra aqui, ó, na divisão do cabelo. E vamos lá, continuar riscando. Aqui tem uma sombra pra cá e uma sombra pra lá. Vendo? Sempre no sentido do cabelo. Paciência. Deposita a tinta e puxa. Então, deposita e puxa. Sempre respeitando a sua área de luz que você deixou. Tá vendo? Sempre respeitando. Tira o excesso de tinta, deposita e puxa. Ó. Aqui você vai trazer pra cá e pra cá. Do meio para a ponta do seu lado direito e do meio para a ponta do lado esquerdo. Sempre puxando, não é riscando, não é movimentos de vai e vem, é puxando. Fazendo uma sombra aqui, ó, do lado. Ó. Procura fazer, quando você começar a puxar riscos, com o próprio pincel. Fazer riscos com o próprio pincel. Eu tô usando a cor caramelo. Aqui é a mesma coisa, vai ser riscos para minha direita e riscos para minha esquerda, tá vendo? Eu tenho que acompanhar o formato do cabelo. Então é para direita e para esquerda, direita e esquerda. Ó. E sempre preservando a nossa área de luz.
Tá vendo, ó? Sempre fazendo riscos. Nada certinho, nem movimentos de vai e vem, e nem movimento circular. São riscos acompanhando o formato do cabelo. Lembrando de você ir preservando a área que você deixou para ficar mais clara. Todo esse contorno do cabelo, você pode vir fazendo uma sombra. Parte por parte, tá vendo? Riscando, ok? Intensificar a sombra. Pronto. Agora em cima da mesma posição, agora você vai vir com a cor cerâmica. A gente vai começar a vir com um tom mais acima, ó. Mesma coisa. Puxando a tinta, ó. Não estou fazendo um movimento de vai e vem. Eu estou, ó, fazendo riscos. E preservando as regiões que eu deixei mais claro. Fazendo, ó, pequenos riscos. Deposita a tinta. Puxa, ó. Cada professor tem o seu jeito de explicar, né? Lógico. Esse é o jeito, eu tô passando pra vocês aqui o jeito que eu faço os meus cabelinhos. Sempre estica a tinta, tá? Não deixa ela acumulada, porque senão tira a naturalidade, né? Então não fica legal. Vendo? Se for fazer, você estica, deposita a tinta e puxa. Lembra que é sempre riscando, tá? Até a sombra aqui que você faz aqui, você também vem riscando.
Ótimo. Agora eu vou lavar meu pincel. Bem lavadinho. Nós vamos começar a iluminar um pouquinho mais de leve. Então, bem pouquinho a tinta no pincel. Bem pouquinho. Tirei o excesso novamente. E eu vou fazer isso aqui agora, ó. Você faz um leve contorno aqui. E puxa. Tá vendo? Tira sempre o excesso da tinta. Aquelas áreas que a gente deixou mais... mais clara. Deixa eu começar a iluminar agora. Sempre tira o excesso do pincel, a tinta, né? O excesso da tinta no pincel. Então, numa região bem pequena, sempre mais na parte superior. Ó, você não vai puxar muita tinta. Você vem esticando essa tinta. Esse é o jeito que eu faço, espero que vocês gostem, né? Ó. Eu sempre venho riscando e esticando. Eu não fiz riscos na minha pintura, a mesma coisa. Deposita a tinta, tá vendo, ó? E risca. Vem riscando. E riscando sempre na direção do cabelo. Virgulazinha aqui, ó. Fazer mais um brilho ali. Tem mais outro brilho aqui, ó. Bem aqui. Outro aqui. Aqui na ponta do cabelinho dela. Agora vamos começar a iluminar o lado de cá. Pronto. Agora a gente vai voltar com cerâmica novamente. Que agora a gente vai riscar. Ó. Pra ficar bem misturado e não ficar essa cor parada, tá vendo? Que é pra ele ficar, ó, bem riscado. Não ficar aquela cor parada.
Porque o branco ele se destaca bem, né? Então, se você não controlar esse branco, ele vai ficar muito. E sempre riscando, ó, tá vendo? Eu faço riscos. Sempre no contorno do cabelo não vai virando assim, ó. Conforme eu vou passando o meu pincel, eu vou na direção do cabelo, ó. Ó, tá vendo, ó? Eu vou virando o meu pincel e vou indo na direção do cabelo. Tá vendo, ó? Só vindo esticando para tirar aquela tinta branca que ficou parada ali. E sempre no formato do cabelo. Esse meu cabelo que eu tô fazendo é um cabelo meio. Uma cor meio cobre, né? Vamos falar assim. Não é exatamente um castanho e castanho. Uma cor meio cobre. Agora nós vamos usar o reiki. Você vai colocar um pouco do caramelo no godê ou na tampinha do da como você preferir aí, né? E o reiki, que a gente tem que tomar muito cuidado. Ó, eu coloquei só um pouquinho. Esse pincel aqui é tamanho 1/4 da Royal. Depois eu vou passar o código para vocês, pra vocês saberem o tamanho do pincel que eu usei. Eu coloquei só um pouquinho, ó. Peguei um pouquinho lá e coloquei aqui. Eu vou colocar uma, duas gotinhas. Vou diluir essa tinta. E com o reiki, pra fazer o efeito dos fios, você não pode pegar ele assim, do jeito que tá, depositar e passar. Não, não pode, porque senão ele vai ficar igual esse pincel aqui. Não é isso que a gente quer. Então, o reiki, você tem que fazer isso aqui, ó. Você pega a tinta, vem aqui, ó, aperta ele e faz isso aqui, ó. Vocês estão vendo? Dá pra ver? Aqui, ó. Faz isso aqui com o pincel. Quando você levantar, ele vai ficar assim. Sem fazer pressão, a gente vem, ó, e vem fazendo mais uns fiozinhos. Aí você pode começar a pegar, ó. Ele é bem suave. Você não pode apertar. É bem com a pontinha mesmo. Pode trazer uns fiozinhos mais pro meio. Tá vendo? Você não pode apertar, porque se você apertar, na hora que você passar, deixa eu ver se dá pra mostrar aqui, ó. Na hora que você for passar, você pegou a tinta, você tem que fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Se você apertar um pouquinho que seja, ó lá.
ele já borra. Então, o reiki, você tem que trabalhar sutilmente, bem na pontinha, ó. Sem fazer pressão. Apoia a mão e você vem. Se você apertar um pouquinho, ó, um pouquinho só que eu apertei, ó, quase nada, ó, tá vendo? E não é isso que a gente quer. A gente quer fazer fios. Então, você vai tirando o excesso, ó, tá vendo? E vai pintando. Então, o reiki nós trabalhamos assim. Isso você pode fazer com o branco também. Eu gosto de trabalhar com ele, eu prefiro trabalhar com ele do que com o filete. Ele já faz os riscos certinho, então eu acho desnecessário. E agora, com o pincel filete, já aproveitar que ele tá diluído, você pode vir, ó. Agora sim, aquelas linhas que tinha aqui, ó, que é o contorno do cabelo, aí você vem com um pincelzinho filete. Você pode até, se você quiser, você pode vir com sépia. Faz um fiozinho por fora também, ó, tá vendo? Se você preferir, você pode vir também com sépia. Eu prefiro vir com o caramelo mesmo. Porque o sépia praticamente vai ficar a mesma coisa do cabelo. Então, ó. Esse tecido ele é bem facinho de pintar. Eu tô trabalhando aqui com o percal. Então, o percal, ele tem as cerdas bem fechadas, né? O percal, ele tem as cerdas bem fechadas. Então, a gente consegue fazer essas... esses riscos, né? Vamos dizer assim. Bem facinho. Quando vocês forem pintar o trabalho de vocês, você consegue enxergar direitinho, tenta não fazer o risco no carbono tão forte. Principalmente na parte do rosto. Principalmente na parte do rosto. Se você puder, faz ele bem... bem fraquinho. Bom. Puta que pariu. Não tava gravando? Não, não é possível. Pronto, vamos continuar a pintar aqui. Gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Eu gelei agora.
Eu terminei toda a parte de cima do cabelo. Eu fiz um negócio aqui na câmera aqui que eu falei, ai, Jesus amado, achei que não tinha gravado nada, gente. E não dá nem pra voltar, né? Porque senão tem que fazer tudo de novo. Mas eu gelei até agora. Ai, meu Deus do céu, viu? Então vamos lá, né? Vamos continuar. Agora elas vão fazer a parte de baixo. Então eu vou fazer... Lembrando a minha região de luz, primeiro, a gente começa pela luz. Eu vou colocar essa parte do cabelo, eu vou colocar disponível no meu canal do YouTube, que eu acho que é um cabelinho bem diferente de... Todo mundo aí tá acostumado a ver, né? Então, essa parte do cabelo aqui eu vou... Dessa menininha eu vou colocar. Lembra, eu não tô fazendo um movimento circular. Tô depositando a tinta. Tô puxando. Ó. Deposito e puxo. Tá vendo? E assim eu tô marcando toda a minha região que vai ser de luz. Tá, já demarquei a minha região de luz. Agora nós vamos começar a sombrear. Então eu vou vir de novo com o caramelo e vamos começar a sombrear. Lembrando, tira o excesso da tinta e aí a gente vem depositando, puxando, lembra? Ó. Essa parte aqui é mais escura, que tá por trás do cabelo dela. Então, ó, você deposita e puxa. Tem a divisão do cabelo, certo? A gente vai fazer uma sombra aqui atrás também, ó. Puxando. Legal, é interessante pintar cabelo, sabe? Todo momento, gente, eu não faço movimento de vai e vem e nem movimento circular, tá? Eu venho, ó, depositando a tinta e pintando. Ó, sempre puxando. Aqui embaixo do cabelo, a gente vai escurecer mais. A gente dividir bem essa parte aqui do cabelo, ó. Essa parte aqui é mais escura. E a gente faz aquela regrinha, né, do claro e escuro. E puxa. Tá gravando, tá? Conferi, né? Porque já pensou ter esse trabalhão todo e não grava. Ó, por detrás, tá vendo? Tem uma linha aqui.
pouco de trás novamente. Nós vamos fazendo agora uma leve sombra, sempre assim, ó, sempre puxando. Aqui tá bem no meio, então a gente começa daqui do meio, puxa pra cima e pra baixo. Vamos lá atrás, ó. Esticando a tinta. Deposita. E puxa. Deposita e puxa. Aqui é a mesma coisa. E você nunca, você não faz força, pressão no pincel, tá? Porque senão, olha, não fica esses riscos. Então você não vai depositar pressão no pincel. Você levemente, você vem riscando, sem colocar pressão no pincel. Então, ó, você deposita e puxa, só isso. Você tá vendo, ó? Ele já faz os risquinhos. Sem colocar pressão no pincel. Deposita a tinta, ó, e puxa. Tá vendo, ó, que ele vai fazendo os risquinhos? Sem fazer pressão. Vou colocar esse ou da outra menina que eu vou fazer. Aí eu não vou colocar no YouTube. Somente esse aqui eu vou colocar esse cabelinho. Porque tem tantos vídeos de cabelo, né? Gente, eu tô com o nome dessa cor de cabelo na ponta da língua e eu não consigo lembrar. Você acredita? Não, cabelo vermelho. Eu esqueci agora o nome. É da cor... Ai, meu Deus do céu, como é que é o nome? Ruivo, lembrei. Aqui, ruivo. Lembrei, consegui lembrar. Aí, ó, a gente puxa uns risquinhos maior, uns risquinhos menor. Preservando a nossa área lá de luz, certo? E agora, daqui pra cá. Esse é o do meu projeto. Que tá à venda. Você encontra ele lá no meu Facebook, para você poder entrar em contato comigo. Só você procurar pela minha página, eu vou deixar também aí na descrição do vídeo a minha página do Facebook, né, para você poder conseguir falar comigo. Poder estar adquirindo o projeto completo dessa menininha aqui. Ok? Muito cuidado, você contorna aqui o rostinho. Muito
cuidado, tá? Aí você pinta toda essa parte aqui, atrás. Você pode pintar completo. E vamos fazer o mesmo processo que a gente fez lá na parte de cima, né? Nós vamos começar a iluminar. Ah, não. Primeiro tem que ir com o... Perdão. Primeiro a gente vai pro cerâmica. Depois a gente vem com a luz. Eu acho muito legal pintar cabelo. A gente vê uma transformação tão legal, né, gente? Depois de terminado, é uma coisa de mistura aqui, mistura ali. Mas quando termina, fica uma coisa tão legal, né? Bonita. Essa parte aqui embaixo do cabelo a gente vai fazer mais escuro, lembra? Tá bem abaixo aqui, ó. Você deposita e vem riscar. Depois que você riscar, aí você faz uma esfumaçadinha aqui bem abaixo, pra ele ficar mais escuro. Então, eu acho muito legal esse negócio de fazer cabelo. Tive um cabelo que eu fiz uma vez que eu usei só o reiki. Eu não usei outro pincel. Usei somente o reiki, fiz todo o cabelo da mulher, né? Ó, a gente vai pôr mais luz aqui. E vem puxando. Deposita e puxa. Linhas retas. Então, eu acho muito interessante, muito legal. Então, e para pintar o cabelo daquela boneca, eu usei só o reiki. Eu fiz um processo diferente, né? O outro cabelo que eu não fiz do claro para o escuro, eu fiz do escuro para o claro. É o contrário. Então, é outro jeito de fazer aqui, é um pouco mais difícil, né? Então, eu teria que vir aqui com mais tempo. Mais calma para eu poder mostrar para vocês como que eu fiz. E agora a gente vai escurecer aqui, ó, bem abaixo do pescoço. Você vem normal, contornando. E aí você dá umas puxadinhas bem de leve aqui, ó. Puxando, lembra? Não riscando. Puxando. E agora vamos dar a luz. A gente vem com o branco. Lembrando que eu limpei o meu pincel. Tô totalmente limpo. E agora nós vamos iluminar. Então, ó, vamos começar a fazer a luz. Deposita e risca. Tira o excesso da tinta. Vocês conseguem ver daí que eu não coloco muita tinta, eu coloco bem pouquinho, ó, tá vendo? E ainda eu vou aqui no meu papel, ó, e ainda descarrego ela. Você não vai deixar esse risco quadrado.
É pra fazer, ó, bem aqui na partezinha, na divisão do cabelo. Você vai fazer o risco. Você vai puxar pra cima e vai puxar pra baixo. Tá vendo, ó? Deposita a tinta e estica ela. Ó, viu? Você deposita e estica. A gente vai voltar depois com o marrom, então não tem problema. Agora aqui, a gente vai depositar a tinta no meio e você puxa para as duas direções, tá vendo? Ó, deposita a tinta no meio, puxa para baixo e para cima. Esse no meio que eu falo, você não demarcou aqui uma área de luz? Você vai vir bem no meio, que é para você poder puxar para cima e para baixo. Então, ó, vem bem no meio, ó. Aí eu puxo para baixo e para cima. Vendo, ó, vem bem no meio e eu puxo. Calma, você vem depositando. Se quiser fazer algum fio um pouco maior, você faz. Não se preocupe, que a gente vai depois voltar com a cerâmica. Então, ó, tá vendo? Eu deposito no meio e aí eu puxo. Eu não faço ele certinho, certinho. Eu faço riscos aleatórios. Vendo? É uma coisa bem aleatória. Então, não precisa ser nada muito certinho. Só riscando, ó. Eu vou aproveitar que eu tô com pincel. Eu vou vir dando uma retocadinha. Bem de leve aqui, ó. Tá vendo, ó? Pouca tinta. Você vem, ó, na parte superior, a gente vem dando um pouco mais de brilho. Mas com pouquinha tinta, aí eu pego a tinta e ainda eu tiro o excesso dela. Deixa ele bem esticadinho, nada de tinta parada. Quando eu coloco a tinta, eu não faço pressão no pincel. Quando a tinta ainda ela tá molhada, você vai perceber que ela vai se misturar, né? Eu tô vindo, ó, mas com muita pouca tinta. E fazendo aqueles riscos que eu falei pra vocês, mais aqui, ó, do lado de cima, tá vendo? Bem na pontinha, na curva. Só pra iluminar um pouco mais. A gente não pode ter excesso, senão ele vai ficar, vai alterar a pintura. Então, é bem pouca tinta mesmo.
Mesmo porque a gente precisa manter a cor de baixo. Lembra aquele amarelo pele que a gente depositou? Então a gente precisa manter ele. A gente volta agora com cerâmica. E a gente volta aqui agora, ó. Volta riscando novamente. Vendo? Tirando esse branco aqui que tá parado. Vendo? Vem esticando a tinta, lembrando que sempre na direção do cabelo. Sempre vou vir com a tinta, ó, na direção do cabelo, esticando. E ficar aí de modelo aí pras... as minhas amiguinhas pintarem, né? Vendo? Só vem dando uma misturada. Olha que legal que fica, né? Bem legal. Só você vir puxando, viu? Com calma, ó. E vem aqui de forma aleatória para pegar um pouco no branco e ficar um pouco dessa maneira. Vamos pegar lá um pouquinho do reiki de novo, que eu quero fazer só uns fiozinhos de nada. Uma gotinha aqui que secou. Ó, quero fazer só uns fiozinhos de nada. Então, ó, começa aqui embaixo e puxa. Lembra que eu falei pra vocês sem fazer a pressão? Vendo? Olha, fica uns leves fiozinhos, ó. Não sei se dá pra vocês ver. Dando essa impressão aí de fios, né? O cabelo. Pronto. E agora com o filete, a gente contorna aqui alguns pedacinhos do cabelinho dela. Aqueles fios que estão por fora. O risco de vocês, vocês vão ver
para vocês poderem contornar e fazer a mesma coisa. Bem, um risco bem fininho aqui, ó, contornando o cabelo. Agora nós vamos definir bem essas pontinhas aqui do cabelo dela. Então, ó, só vir com bastante cuidado. Pincel bem fininho. Bem pouquinha tinta. Ó. A gente vai estar trabalhando agora perto do rosto. Então, você tem que tomar bastante cuidado. Vamos definir bem. E uma linha bem fina, com quase, praticamente quase sem tinta. A gente vai fazer aqui, ó, em volta do rosto dela pra marcar melhor esse cabelo, né? Pouca tinta. E você vem demarcando aqui os fios. Aqui a gente pode fazer uns fiozinhos soltos. Também. Não tem nem quase tinta no meu pincel. Então é isso, meus amores. Eu ainda vou colocar mais uns enfeitezinhos aqui, acredito eu, na minha bonequinha. Vou fazer uma parte aqui já. Vou colocar algumas coisas aqui ainda, né? Então, se você quiser adquirir esse projeto, não esqueça de se inscrever no meu canal, que é muito importante, isso me ajuda a crescer o meu canal. E um abraço, fiquem com Deus. Beijo!